Pelas por vocês, eu dando maquiagem, dando diferente, dando vestiagem, dando na boate, dando doce, pela filha de ninguém, dando CDT, e da questão, da nossa luta legal. Como juro na viagem, já gostosa, ninguém me gosta, está gostosa. Ele gosta, já gostosa, não tô me dando igual. Gostosa, não tô dando igual. Tá gostosa, todo mundo gosta. Tá gostosa, todo gosta, tá gostosa. Tá